Oi, gente! Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. Nem ia fazer introdução agora, mas aproveitei que eu tô aqui organizando umas coisas e falei, ah, já vou falar oi aqui e vamos lá. Seguinte, eu tô me preparando aqui agora pra gravar um vídeo. Tô atrasada, era pra eu ter começado essa gravação mais cedo, mas eu tava resolvendo algumas outras coisas de trabalho mesmo aqui pelo celular e aí acabou atrasando, mas vai dar certo. Aí eu coloquei aqui uma bateria pra carregar, porque enquanto eu gravo, tem que ter uma outra bateria no jeito, né? Se caso a bateria acabar no meio da gravação, a gente tem que ter uma bateria extra. Vou colocar aqui essa iluminação ali no fundo. Pronto, coloquei ela ali. Mas pra ela realçar, eu tenho que fechar a janela. E apagar também as luzes. Ó, vou apagar tudo e vou pegar o ring light. Que fica aqui, tirando. Peguei aqui o tripé também. Vou acender aqui só pra vocês me enxergarem melhor, né? Aí eu coloco o tripé aqui atrás. Ah, vou deixar aí pra vocês os links dos equipamentos que eu costumo usar, tá? Que eu tenho usado no momento. Vou subir aqui. A minha câmera estragou, vocês lembram, né? Era G7X Mark III. Aí eu tô usando a Mark II, que tava com a minha irmã. E aí eu preciso mandar arrumar a Mark III e mandar arrumar uma lente também de uma outra câmera da Canon 80D. Enfim, só compartilhando aqui com vocês, porque eu vou colocar o link do que eu tô usando no momento, que é a G7 Mark II. Mas depois eu posso mostrar pra vocês também quando eu consertar essa outra câmera e essa outra lente que estão estragadas. Eu fico enrolando. Agora eu vou posicionar tudo aqui, ó. Agora sim eu vou apagar ali. E aí depois eu vou mostrar pra vocês por que que eu apago tudo e deixo só o ring light, porque realça mais ali, sabe? Agora eu vou colocar o microfone e vou conectar no celular. Por isso eu vou dar uma pausa no vlog, porque eu uso o celular pra gravar o áudio. Batata. Batata? Batata. Fala, batata. Que é isso? Batata? Batata. Tava fome. Tava com fome, mãe. Gostosa? Batata. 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 A carninha. Batata? Quer mais batata? Batata. Batata doce. Batata. Nossa, que assim. Nossa, mamãe, eu gostei muito da batata doce. Batata. Gente, então, já almoçamos, gravei o vídeo que eu precisava gravar aquela hora. E agora eu tava aqui
fazendo um pouco da minha leitura, diário, orações, enfim. Mas deixa eu só explicar um pouco pra vocês aqui sobre a minha rotina, né? Geralmente, como que funciona a parte da manhã? A gente toma café por volta de 8 horas, né? Geralmente a gente acorda umas 6, 6 e pouco, vai à missa, depois volta, toma café. Só que hoje foi um pouco diferente, né? Hoje acabou que eu não fui, e dormindo um pouco mais, o Gabriel foi com o Bielzinho. E, porque, gente, sério, agora nessa fase da gravidez eu tenho sentido um pouco mais essa necessidade de descansar, sabe? O corpo já tá pesando, então às vezes eu tenho que ir dando umas pausas, sabe? Eu gosto muito de fazer as coisas, de produzir, disso e daquilo, mas às vezes eu preciso dar uma segurada, uma respeitada. Então, dormi um pouquinho mais hoje, porque eu tava precisando e já... Nossa, foi maravilhoso. Aí eu acordei por volta de 8 horas, foi bem na hora que o Gabriel e o Bielzinho chegaram também, a gente foi tomar café. Aí eu me arrumei rapidinho, tipo, antes de sair do quarto, eu falei, já vou tirar o pijama, já vou me arrumar, já vou ficar pronta pro dia. E aí depois eu fiquei com o Bielzinho, fiquei brincando até umas 9h30, 9h40, 10 pras 10, por aí, que geralmente é o horário que a Elis, que trabalha aqui em casa, né, ela fica com o Bielzinho. E como que funciona? Geralmente ela fica com ele de 9h30 até umas 11h30. De 9h30 até 11 é o tempo que eu uso pra gravar, pra produzir conteúdo, pra fazer reunião, pra fazer coisas que eu não consigo fazer quando o Bielzinho tá acordado. Tipo, coisa, por exemplo, não tem como eu gravar um vídeo com ele aqui assim, né, brincando e tal. Tem coisas que não dá, né. Deixo pra fazer coisas que eu consigo fazer com ele acordado depois. Por exemplo, ah, se eu tenho que responder um WhatsApp, postar alguma coisa, responder alguma coisa no stories. São coisas que eu consigo fazer às vezes no período da tarde, depois que ele já acordou, que ele tá ali brincando e tal. Claro que eu aproveito ao máximo o tempo com ele, né, pra estar ali presente e tal. Não fico, né, nossa, só trabalhando. Mas tem coisas que dá pra resolver. Então eu foco nesse momento, né, na parte da manhã, em gravar, que é impossível, né, hoje em dia gravar com ele aqui junto. Quando era recém-nascido até gravava, né, bem pequenininho. Ele às vezes gravava, eu gravava com ele aqui do ladinho e tudo era tranquilo, mas hoje em dia já não tem como. Então, e aí tinha um período também que eu não tinha essa ajuda, né? Eu sempre, era eu que sempre tava com ele. Só que depois que ele começou a dormir menos durante o dia, eu não tava conseguindo gravar tudo que eu preciso gravar, né? Resolver todas as coisas de trabalho. Então eu senti essa necessidade de ter esse tempinho mais tranquilo no período da manhã. Então de 9h30 até 11, geralmente eu gravo os vídeos aqui do YouTube, gravo reels, faço roteiro de aula, né? Gravo aula pro clube, faço alguma reunião com a equipe se precisar, porque realmente tava fazendo falta, sabe? Porque, claro, é maravilhoso contar com as sonecas, né, aproveitar o tempo enquanto o bebê dorme. Eu fiz isso por muito tempo, né, quando eu não tinha essa ajuda, mas depois foi pesando, foi ficando mais difícil. Então, assim, tem como conciliar, né, tem dias que às vezes ela não fica com ele, por exemplo, na sexta e tal, que eu vou conciliando. Então, assim, tem como conciliar, mas é, desse jeito é uma forma que eu consigo produzir mais, né. Eu entendo que se eu não conseguisse ter esse tempo ou ter essa ajuda nessa parte da manhã, eu iria ter que reduzir o meu fluxo, né, e tranquilo também, por mim. Beleza, só como eu falei, ah, se tem como, né? Se tem como a gente ir conciliando assim, de forma que não afete, né? Assim, é um período muito pequeno ali na parte da manhã, então a gente acabou optando por isso. Então acabei fazendo assim. E aí pela manhã foi isso, de 9h30 até umas 11h30 eu fiquei aqui na função de gravar. E o que que aconteceu? Geralmente 11 horas é a hora que eu paro pra fazer o almoço. Então eu fico de 11 a 11h30 fazendo almoço, depois de 11h30 a gente almoça todo mundo junto, enfim. Só que hoje eu não consegui fazer almoço. O feijão acabou que não descongelou, foi isso. Esqueci de tirar ontem. E acabou também que eu me enrolei com umas coisas aqui de trabalho. Surgiram alguns problemas, algumas coisinhas pra resolver. E aí eu me atrasei pra começar a gravação. Tive que ficar resolvendo isso aqui pelo celular. Aí eu demorei pra começar a gravar. E aí quando eu vi já tava quase dando 11 horas. Eu falei, não, hoje não vai dar pra cozinhar. E como não tem nada pronto, né, pra esquentar, eu pedi um delivery. E aí foi isso, né. Hoje foi um pouco diferente. Algumas coisas fugiram um pouco do que normalmente é, né. Que é de 9h30 até 10h30, 11 horas produzindo. Depois faço o almoço, depois a gente almoça, fugiu um pouco, mas no final tudo se ajustou, sabe? No final a rotina se ajustou. Até gravei umas ceninhas aí pra vocês do Bielzinho, na hora que a gente tava ali comendo. Gente, ele amou a batata doce. Tinha uma batata doce cozida assim, tava bem molinha, e eu acho que ele já tava com fome também, né? Vontade de almoçar. Aí, nossa, ele amou essa batata doce. Tava muito engraçadinho, ele comia e fazia assim, tipo, satisfeito com a batata doce. Aí, no final das contas, eu também acabei gravando o vídeo um pouco depois. Eu parei, almocei, coloquei o Bielzinho pra dormir. Aí depois gravei outras coisas que eu precisava gravar. Enfim, virou uma bagunça, mas no final acabou tudo se resolvendo, sabe? Então, por que também que eu tô falando isso? Porque eu queria dar uma dica pra vocês, né, sobre rotina. Às vezes a gente se apega 100% àquilo que a gente anotou, àquilo que a gente planejou, mas a gente tem que ter um feeling, assim, né, uma noção de
de que, ó, aconteceu algo diferente, fugiu um pouco do meu controle, eu vou reorganizar, eu vou mudar a rota. Então foi o que eu fiz, eu mudei um pouco a ordem das coisas, né, reorganizei ali o que precisava reorganizar, e no fim, tudo se ajeitou. Então rotina é isso, né, não é você ficar o tempo todo amarrada ali naquilo, é a rotina que tem que nos servir, né, não a gente servir a rotina. Então se aconteceu algum imprevisto, alguma coisa fugiu do controle, é como um capitão, né, um marinheiro que tem que recalcular a rota, a gente vai recalcular. Então hoje eu tive que fazer um pouco disso, mas aí depois tudo se ajeitou. Nesse exato momento, Bielzinho está na soneca, e aí eu vou aproveitando pra fazer algumas outras tarefas aqui, algumas outras coisas que eu também não consigo fazer com tanta facilidade na hora que ele está acordado. Então, bora! Bate o sino pequenino, sino de Belém. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Paz na terra, bate o sino alegre a cantar. Abençoe Deus menino, esse nosso lar. Natal! Bielzinho acordou da soneca. Tô aqui preparando um lanche. Eu acho que ele vai querer lanchar agora, porque ele acabou tomando um pouco mais de leite agora, de mamadeira. Mas logo, logo também é a hora do lanche dele. E aí, provavelmente, ele vai comer banana. Eu vou comer agora banana com queijo e canela. Na frigideira ficou uma delícia. Né, Bielzinho? Você já tava era beliscando aqui o queijo, né? Queijo. Você tava vendo a árvore de Natal? Você gosta, né? Natal? É o Natal. Neném? Neném. Ó, eu só vou colocando assim na frigideira. Queijo e banana. E aí, eu jogo um pouquinho de canela aqui por cima. Tá querendo esse? Eu sei que muita gente tem dúvida, né, sobre a canela pra gestante. Assim, eu gosto de evitar no começo, mas a quantidade que pode trazer, pode chegar a trazer algum risco pro bebê, é uma quantidade muito grande. Então, esse pouquinho, assim, que a gente joga por cima ou acrescenta em alguma receita, meio que não faz... Não traz risco nenhum, sabe? Aí fica assim, ó, tudo bem tostadinho. Bom, eu sei que ficou, porque direto eu faço esse lanche, e é uma delícia. Ó quem tá querendo. Vamos lanchar também? Gente, saí aqui agora pra fazer as unhas rapidinho. E aí, minha mãe ficou com o Bielzinho. Depois eu mostro pra vocês o resultado final das unhas. E conto pra vocês também a técnica que eu tenho feito, né? Eu e minhas unhas, a gente vive uma saga. Direto é eu tentando alguma técnica que seja prática, que não demore muito, que faça o esmalte durar, enfim. E agora eu tô gostando de uma coisa que eu tô fazendo, só que é na manicure, aí eu tenho que ir lá. Mas é rápido, então esse é um ponto positivo e é perto de casa também. Vou lá e depois eu volto e mostro mais pra vocês e falo mais sobre isso, pra dar uma diquinha de beleza, diquinha de amiga. Ah, e eu troquei de roupa também, já coloquei essa roupa, que é a roupa que eu vou usar pra ir no Pilates, porque eu não sei que horas que vai terminar aqui, talvez eu tenha que ir direto, veremos.
Oi, gente! Então, ontem, aquela hora eu fui fazer as unhas, né? E falei que ia falar mais das unhas pra vocês e acabei esquecendo. Na verdade, não teve tempo, assim, não tive um momento pra falar sobre isso. Mas vamos lá. Pintei de esmalte vermelho. Eu amo esmalte vermelho, vinho. Acho muito bonito. E falei, ah, as unhas já vão ser as unhas do Natal. Então, gosto de colocar alguma coisa nesses tons pro Natal. Então, ficou assim. Antes que vocês me perguntem qual a cor, né? Pra explicar a cor, eu preciso explicar o que eu estou fazendo nas minhas unhas. Que eu falei que ia comentar com vocês, né? Então, vamos lá, né? O que eu tenho feito nas unhas. Eu tenho usado esmalte de gel. Gente, eu já fiz extensão de fibra de vidro, já fiz banho de gel, já fiz inúmeras coisas nas minhas unhas e eu gosto muito desses procedimentos. Eu gosto muito da extensão, gosto muito da extensão com fibra de vidro, né, do banho de gel. Todos esses que eu fiz, eu gosto, eu acho que fica bonito, o resultado fica muito legal. O esmalte dura, assim, muito, só que é um processo muito demorado, assim, pra fazer extensão de fibra de vidro. A primeira vez que coloca leva, sei lá, umas 2 horas ou até mais, e a manutenção também é muito demorada, leva mais de 1 hora. Enfim, e o banho de gel também, a blindagem, né, que algumas pessoas chamam. Enfim, sei que assim, eu tava levando umas 2 horas pra fazer as unhas, né, com manicure. Então, gente, eu não tô gostando, quero algo mais prático, mas que me dê um resultado legal. Então, eu fui testando várias coisas. E aí, muita gente fala sobre a técnica das 7 camadas. Eu já fiz essa técnica, funciona, mas não funciona tão bem assim comigo. Tipo, eu sei que tem que seguir certinho pra dar certo, não sei o que, mas ainda assim, não sei, acho que as minhas unhas são mais fracas mesmo e nada se compara ao gel, vamos combinar, né? Nada se compara a um esmalte de gel que você bota lá na cabine. O negócio gruda mesmo na unha. E pra mim, isso é muito prático. Pelo menos eu gosto. Ah, Ana, estraga a unha, deixa a unha mais fraca? Sim, deixa a unha mais fraca, porque tem que dar uma lixadinha pra dar uma aderência. Então, sei lá, se você quer manter a sua unha forte e mais grossa, talvez pra você não seja o ideal. Mas eu sou do tipo de pessoa que, assim, minha unha já é fraca, então o esmalte já não dura, minha unha já é mais, tende a ser mais fraca. Então, pra mim, não faz diferença esse tipo de procedimento, sabe? Mas também nada, não é nada demais, né? Não danifica ao extremo a minha unha, de forma alguma. Nem pode, né, fazer nada que vai danificar muito. É assim, a unha só fica um pouco mais fraquinha mesmo, mais molinha, mas nada demais, assim. Depois que eu tiro, se eu passar uma base, cuidar ali, logo ela volta ao normal. Também não é nada demais, pelo menos das vezes que eu fiz, nunca estragou, assim, ao extremo, né? Só o mínimo mesmo. E aí, a solução que eu achei foi a esmaltação em gel. Então, é um esmalte de gel mesmo, não tem nada de alongamento, de blindagem, nada. É um esmalte que ele é em gel, né? Sei lá, eu não sei explicar, né? Mas um esmalte que ele é em gel, passa lá e aí coloca na cabine, seca na cabine e dura bastante. Dura tanto quanto a fibra de vidro, quanto a blindagem. Com as minhas experiências, pra mim o que mais dura é a fibra de vidro, depois a blindagem, né? Ou o banho de gel e depois esse daqui. Então, enquanto uma fibra de vidro dura, sei lá, 21 dias na minha unha, às vezes até mais do que isso, a blindagem ou o banho de gel dura em média 15 dias. Essa esmaltação de gel, ela dura em média 10 dias. 10 dias assim, perfeito, sabe? 10 dias que fica exatamente assim daqui 10 dias. Então, pra mim, vale a pena. Então, o que que eu tenho feito? Eu tava fazendo as unhas de 15 em 15 dias. Só que aí, nesses últimos 5 dias até dar o dia de eu ir lá, a unha tava ficando bem estragadinha. E como é um procedimento bem rápido, tipo, a gente leva 1 hora pra fazer mão e pé. Vocês têm noção disso? Eu acho muito rápido. Porque pra quem levava 2 horas pra fazer mão e pé, quando fazia esses outros procedimentos mais demorados, né? Isso daqui pra mim tem sido muito bom. Então, eu vou lá na manicure já com a cutícula feita. Eu mesma tiro, eu falei com ela, né? Eu posso já ir com a cutícula feita? Porque eu mesma tiro rapidinho e a gente ganha mais tempo lá também, né? Então, geralmente, um dia antes, quando eu tô aqui em casa de boa à noite, eu mesma tiro. E minha cutícula também não é muito difícil de tirar, então eu tiro ali rapidinho. E aí, no outro dia, eu vou lá e ela passa esse esmalte em gel pra mim. Então, é muito rápido, é, tipo, ela vai lá, passa, a gente coloca lá na cabine, enfim. E eu faço as unhas do pé lá também, que a unha do pé eu tenho dificuldade de fazer sozinha. E agora, com a barriga crescendo, fica mais difícil ainda. Então, pra mim, a solução tem sido essa. Aí, eu sei que algumas pessoas até conseguem fazer em casa também, né, essa esmaltação em gel. É só você ter o esmalte em gel e a cabine. E tem outras coisas também, top coat, um primer, enfim. Mas é isso que eu tenho feito. Aí eu tenho feito ou de 15 em 15 dias, ou de 10 em 10 dias, eu tô variando. Mas assim, sério, tem sido muito rápido. Às vezes a gente leva até menos de 1 hora. Às vezes tiveram vezes que a gente levou, sei lá, 40 minutos pra fazer tudo. Pra uma unha que vai durar 10 dias intacta, perfeita. 10 a 15 dias, sabe? Porque tiveram dias também que duraram 15. Mas assim, eu falo 10 porque é 10 perfeito. Tipo, 10 desse jeito aqui, sabe? Então, pra mim, vale a pena. Eu sei que algumas podem estar ouvindo isso e falar, nossa, mas 10 dias é o que minha unha dura com esmalte normal. Gente, a minha não dura. Sério, eu
Já fiz de tudo que vocês imaginarem, né? Já falei, técnica das 7 camadas, só que... O esmalte na minha é um esmalte comum, dura em média 2 dias. E aí eu fico agoniada, porque aí você passa, o negócio começa a descascar, fica pior do que tava, é melhor ficar sem esmalte do que ficar com o negócio tudo descascado. Pelo menos eu fico morrendo de gastura, acho feio. Em geral, eu sei que as pessoas, né, fazem a unha uma vez por semana com esmalte normal e dura ali uns 7 dias. Mas isso pra mim nunca existiu. Então, quando eu descobri essa técnica, eu fiquei bem feliz, bem satisfeita, porque junta tudo que eu gosto, né? A praticidade, o brilho também, que era uma coisa que eu queria dizer pra vocês. O esmalte de gel, ele tem um brilho muito bonito, que fica, sabe? Esse brilho aqui, ele não vai embora. Ele fica até o dia de tirar mesmo. Enfim, então eu quis fazer um resumão aqui pra vocês pra dar essa dica, pra quem sabe ajudar algumas de vocês que passam por essa mesma saga, por esse mesmo dilema aqui. Outra coisa, já usei unha postiça, unha autocolante. Gente, sério, eu sempre fico calculando o que é, tipo, o que tem o melhor custo-benefício, tanto de valor quanto de tempo, né? O que vai me tomar menos tempo e que vai durar mais na minha unha. Enfim, aí eu ficava pensando, não, será que a fibra de vidro não é o melhor? Que a manutenção é com uns 21 dias só. Só que aí o negócio leva 2, 3 horas pra fazer. Aí eu falei, não. Eu sei que tem algumas pessoas que fazem mais rápido também, mas ainda assim, quando dá os 21 dias, o esmalte também tá muito grande aqui, sabe? Aí... não, aí, enfim, eu gostei muito dessa solução e quis compartilhar aqui com vocês nesse vlog. E aí, pra quem estiver perguntando a cor do esmalte, eu não vou saber, porque é um esmalte daquela marca Cutio, que tem uns esmaltes de gel. É Cutio, é C-U-C-C-I-O, alguma coisa assim. E aí, é um dos tons de vermelho de vinho que tem lá. Vou até colocar assim pra vocês. O brilho é... simplesmente maravilhoso. Aí ontem, depois que eu saí lá da manicure, eu fui direto pro Pilates. E à noite, Gabriel e eu fizemos um jantar. Na verdade, ele que fez tudo. Tava uma delícia, gente. Um bife maravilhoso com as batatas maravilhosas. Tava muito bom. Eu ia tentar gravar um pouco também da rotina noturna do Bielzinho, mas é difícil, né? A gente fica ali focado, né, em dar banho, em colocar pra dormir. E aí eu nem consegui gravar nada. Mas ele foi dormir, depois a gente preparou o jantar e fomos dormir também. Aí hoje meu dia seguiu mais ou menos o mesmo esquema de ontem, só que não com aqueles ajustes de rota que eu tive que fazer ontem. Hoje foi a minha rotina normal mesmo, como sempre costumo fazer, não precisei mudar muita coisa. E agora eu vou seguir aqui na minha rotina da tarde. Vou dar uma olhada nas tarefas que eu tenho pra fazer, coisas de trabalho, vou ver se precisa gravar alguma coisa agora, enquanto o Bielzinho não acorda da soneca. Tá ali, ó, a babá eletrônica, ele dormiu. Então esse vlog vai ficando por aqui. Me contem aqui nos comentários se vocês estavam com saudade, assim como eu estava, de gravar vlogs mais do meio da semana também, né, que eu tava gravando bastante vlog no final de semana, mas eu senti falta de compartilhar um pouco com vocês da minha rotina, assim, do dia a dia mesmo, né? Ainda assim, é engraçado porque eu não consigo gravar tudo, então vai ficando uns cortes, né? Assim, isso aqui são cortes do meu dia a dia, mas no meio disso tudo ainda tem mais um monte de coisa que a gente acaba não gravando. Pequenas tarefinhas, né? Que sempre tem uma coisa ou outra pra fazer. Amei compartilhar um pouco aí da minha segunda-feira com vocês e agora da terça, né? Que esse aqui já é um pouco da terça-feira também. Me contem aqui quais os outros vlogs que vocês querem ver aqui no canal e se inscrevam pra acompanharem os próximos. Um beijo! Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!